Obrigado, Daniel Galdino aqui, construtor de fogão, forno, churrasqueira. Quero agradecer a todos aí, né? Mais de 71 mil inscritos. E hoje eu tô aqui com mais uma promoção do Galdino, tá bom? Mas isso aí a gente vai falar depois. Não vai ter desculpa pra você não adquirir o curso do Galdino, tá bom? Tem muita gente querendo, tem muita gente pedindo, né? Faz uma promoção e tal, não tô conseguindo comprar e tal, né? Como que eu compro diretamente com você, Galdino, ou na Hotmart, tudo aí a gente vai ver depois. Mas antes, né? Que a intenção do Galdino não é só vender, né? E eu poderia simplesmente deixar na Hotmart lá. E a Hotmart vai vendendo, tirando a comissão, né? Minha lá e pronto. Mas eu quero fazer diferente um pouquinho para ajudar mais gente ainda. Quem não viu o vídeo, vou deixar na descrição aqui. Do Sérgio, que fez acompanhando, né? O Galdino. Ele e a esposa dele, uma alegria. Então, quanto mais gente eu ajudar, que eu não vou conseguir alcançar tudo, né? Mas tem muita cidade ainda, muitos estados que eles não têm essa cultura, não sabem, não conhecem, né? A hora que vê ou quer fazer e não tem um profissional para fazer. Então, faça você mesmo. Ou compre o curso para o pedreiro, de sua confiança, né? Mas antes, eu quero aqui responder uma pergunta da Letícia Aparecida Soares. Se eu não me engano, estou ficando velho, mas eu acho que é isso mesmo, acho que eu lembro. Letícia Aparecida Soares, ela perguntou, pessoal, sobre a chaminé, se pode fazer a chaminé do forno separada da churrasqueira. Pode, pode. Você vai ter que caprichar só na estética para subir as duas, vai gastar mais um pouquinho de material, né? Lá a saída lá em cima vai dar uma saída maior de chaminé, mas não tem problema, né? De repente, talvez o profissional aí não vai usar as técnicas necessárias e de repente ele vai até evitar de um retorno. Porque a gente tem que saber fazer quando vai unir tudo em uma só chaminé para não dar retorno de fumaça, né? Por exemplo, se a churrasqueira estiver muito quente e for usar o fogão ao mesmo tempo, pode ter um problema aí, né? Eu já ensinei. Então, se você fazer ela separada, você não tem todas as técnicas ainda, quiser fazer separada a chaminé, pode, só mudar a estética. Outra dica aqui também é sobre o regulador. Às vezes eu coloco ele nessa posição, outra hora de frente. Igual aqui, ó, eu preferi pôr ele aqui por causa da posição do fogão. Como aqui a churrasqueira está de canto, ela avança um pouco para perto do forno. Então, eu até recuei o forno para cá, então o acesso aqui pelo regulador é melhor. Tanto faz aqui como aqui, questão de funcionamento, tá? Desde que você faça a medida, usa a medida certinha lá dentro, isso aí é de boa. Então, respondendo a Letícia aí, pode fazer sim a chaminé, né? Duas chaminé, uma separada, né? Do forno separada da churrasqueira, não tem problema. E pessoal, aguarde aí que vai ter um vídeo aí em breve, de um experimento que eu tô fazendo, muito bacana também. Vocês vão sanar todas as dúvidas. Aguarda, aqui só tem novidade, por isso vocês não podem pular o vídeo, tá bom? Então vamos agora ao título do vídeo, que eu quis, né? Falei no início, que era sobre os cursos do Galdino. Eu tenho o trio de canto e o reto. Porém, vou lançar uma super promoção, pessoal. Na Hotmart, você adquire lá, você consegue dividir, beleza. Pode ir lá e conferir, quem acompanha aí sabe o preço. Já tem mais de um ano que tem um preço fixo lá. Tanto de canto como reto, tá o preço lá, né? Só que na Hotmart vence. Lá você assiste os vídeos, tudo certinho, são 73 vídeos, tudo passo a passo. Não é dica não, igual aqui no YouTube, lá é o passo a passo, passo a passo. Porém, daí um ano sai, acaba, beleza? Você assiste durante um ano, tudo bem? Mas não consegue baixar o conteúdo não. Você só assiste lá, na internet, na Hotmart. Bacana, né? Agora, eu vou lançar durante 7 dias. Só 7 dias a partir de hoje. Só 7 dias, tá? Agora, se acontecer, terminar antes dos 7 dias, finalizou também. Vai ser só 30 pessoas. 30. Tá? Então, tem que correr. Só 30. Fechou as 30, que eu não vou dar conta de mais de 30 por enquanto esses dias, não. Tá bom? Esse fim de ano eu quero descansar também, né? Então, as 30 primeiras pessoas vai entrar em contato comigo pelo 319-9806-0152. Se ligar, vai perder o seu tempo. Vai deixar mensagem de texto ou de áudio e aguardar. Vai deixar mensagem, tá bom? Não vai ligar. Se ligar, perdeu. Não vai conseguir, né? Vai entrar em contato comigo e vai adquirir diretamente comigo. Eu vou abrir mão da minha comissão,
entendeu? Vou abaixar mais esse preço, tá bom? Ainda vou te mandar ele de uma forma que você vai baixar ele num pendrive ou num cartão de memória. Aí você vai poder assistir o curso do Gaudinho no shopping, qualquer lugar onde estiver viajando, você está dentro do ônibus, não precisa de internet não. Você vai precisar da internet para baixar ele uma vez. Baixou, colocou no pendrive, no cartão, não tem perigo mais de você perder. Não precisa de internet, você pode estar na sua chácara aí e não ter internet, que você vai estar assistindo o curso do Gaudinho, tá bom? Mas isso vai durar só 7 dias, ou se as 30 pessoas entrarem em contato amanhã também, acabou. É só 30, eu não posso assumir compromisso com mais de 30 pessoas. Então corre aí no 319-9806-0152, que é a promoção de fim de ano, tá bom? E vocês comparam o preço, vai lá na Hotmart, vê o preço, e vocês vão ver comigo aqui a diferença, tá bom? Eu agradeço a todos, peço que compartilhem o vídeo, e tem muito vídeo bacana pra vir esse fim de ano ainda. Fico com Deus, tchau!